Olá, tudo bem com vocês? Sejam bem-vindos a mais um vídeo do Finanças Real, Miss Lady Soares aqui. Hoje nós teremos mais um vídeo do desafio das 52 semanas aqui no canal. Hoje nós teremos o depósito da semana 40 e 41. E em seguida eu vou trazer dicas para você que tem algum pertence na sua casa que você quer vender ou alugar. Pertences como livros, CDs, DVDs ou até mesmo roupas pouco usadas. Vem comigo! O valor do meu depósito de hoje é R$ 81,00, referente a essas duas semanas do desafio, começando com R$ 1,00. A conta digital que eu escolhi fazer essas aplicações todos os meses é a conta digital do Sofisa Direto, por causa da rentabilidade e também porque eu posso investir qualquer valor a partir de R$ 1,00. Vamos então fazer o depósito dessa semana. Abri o meu aplicativo do Sofisa Direto, cliquei em Investir Mais, e depois eu cliquei em renda fixa. Em seguida, eu selecionei o CDB de liquidez diária e cliquei em investir agora. Lá no início desse desafio, eu criei uma categoria específica para fazer as aplicações desse desafio. Então eu vou digitar o valor e vou marcar o meu objetivo. Depois eu vou clicar em continuar. Depois eu vou digitar a senha do aplicativo. E em seguida, o meu investimento já terá sido feito com sucesso. E esse foi o meu depósito dessa semana. E agora eu vou trazer as dicas para você ganhar dinheiro com seus pertences. Tem alguma coisa parada na sua casa que você não utiliza mais e você quer vender? Então fica ligado, porque agora eu vou passar alguns sites que você pode fazer essas vendas. Vamos nessa? A primeira opção são sites para você vender livros, CDs e DVDs usados. Minhalivraria.net, estantevirtual.com.br, containercultura.com.br. Através desses sites, você pode vender todo o seu acervo online sem que você precise se deslocar. No entanto, se existe alguma loja que compre livros, CDs e DVDs usados próximo da sua casa, é mais recomendado você ir nesses locais, porque eles vão avaliar os seus livros, CDs, DVDs pessoalmente e aí vão pagar um preço mais justo para você. Se você não tem outra escolha, esses sites são uma ótima opção. Em algum desses sites você vai precisar fazer um cadastro e em outros você vai precisar apenas entrar em contato. A segunda opção são sites para você vender roupas novas ou pouco usadas. Enjoei.com.br, troque.com.br e repassa.com.br. Esses são sites de brechó. Então você pode vender sapatos, roupas e diversos acessórios. Você não vai vender os seus pertences direto para o site, tá? Você vai criar uma lojinha e através desse site você vai aproveitar toda a visibilidade do site para você conseguir vender as suas coisas. Toda a parte técnica é feita pelos administradores dos sites. E alguns desses sites eles cobram apenas uma taxa fixa, enquanto que outros cobram apenas uma comissão sobre o valor da venda. E a terceira opção são sites para você alugar a sua casa. lardeferias.com.br, casaferias.com.br. E essa terceira opção que eu vou pedir para o Ramon colocar aqui na tela, porque eu não consegui falar. Nesses sites você pode anunciar um quarto ou até mesmo a sua casa inteira. É ideal para aquelas pessoas que vão viajar, vão sair de férias e aí pode aproveitar essa temporada para ganhar dinheiro com a sua casa. Então essas são as opções de sites para você vender ou alugar algumas coisas que você tem aí na sua casa para você fazer uma grana extra. E para esse vídeo não ficar muito longo, eu vou deixar mais opções de sites para você vender algum pertence, tá? Lá no blog tem um artigo completo com mais opções para você alugar seu carro, para você alugar outros objetos. Eu vou deixar o link na descrição desse vídeo. A ideia para você vender esses pertences é para você pegar esse dinheiro e aplicar no desafio. E
E esse foi mais um vídeo do desafio das 52 semanas. Eu espero que vocês tenham gostado. Me conta aqui nos comentários como tem sido esse desafio para você. Se você está conseguindo fazer os depósitos toda semana, ou quinzenal como eu, ou até mesmo mensal. Eu vou ficando por aqui. Se você for novo neste canal, eu te aconselho a assistir toda a playlist completa do desafio para você entender como funciona esse desafio. E se inscreva nesse canal para você acompanhar os próximos vídeos. Eu vou ficando por aqui, um forte abraço e até os próximos vídeos.